Superior Tribunal de Justiça determina a participação da FUNAI em ação de destituição de poder familiar, que envolve criança indígena. A terceira turma do STJ decidiu que nas ações relacionadas à destituição do poder familiar e à adoção de crianças ou adolescentes indígenas, ou quando os pais são de origem indígena, é obrigatória a intervenção da função nacional do índio, a FUNAI. A determinação é para assegurar que sejam respeitadas a identidade social e cultural do povo indígena, além de garantir que o menor seja colocado de forma prioritária no meio de sua comunidade ou junto de membros da mesma etnia. A decisão dos ministros foi baseada no Estatuto da Criança e do Adolescente, ao analisar a ação em que uma mulher indígena foi destituída do poder sobre suas duas filhas, após o Tribunal de Justiça do Mato Grosso do Sul concluir que houve abandono material e psicológico. No processo, o Ministério Público afirmou que a mãe é alcoólatra e usuária de drogas e recusou o apoio da assistência social. A mãe recorreu ao STJ. A relatora, a ministra Nancy Andrigues, explicou que após a interposição do recurso especial, passou a valer a Lei 3.509 de 2017 e que, de acordo com o texto, nas hipóteses de suspensão do poder familiar, é obrigatória a participação de representantes do órgão federal responsável pela política indigenista. No voto, a ministra Nancy Andrighi ressaltou que há prova robusta de que a mãe não possui condições de exercer o poder familiar e que, diante da gravidade da situação das menores, apesar de não ter havido ainda participação da FUNAI, não se justificaria anular integralmente o processo para que ela pudesse intervir desde o princípio. A relatora negou o provimento ao recurso da mãe, mas enfatizou que a partir de agora é indispensável a efetiva participação da FUNAI nos procedimentos ou ações que envolvam as menores. Inclusive em eventuais ações de adoção que estejam em curso, para que seja assegurada a possibilidade de resgate ou manutenção da cultura indígena.